Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. México e Estados Unidos querem se garantir na Copa do Qatar 2022. Costa Rica ainda sonha com vaga direta. Após a classificação antecipada do Canadá no domingo, Estados Unidos e México estão melhor posicionados para garantir as outras duas vagas diretas da CONCACAF para a Copa do Qatar 2022 no encerramento das eliminatórias na quarta-feira enquanto a Costa Rica se agarra às suas últimas chances. Após a décima terceira rodada de domingo, o Canadá lidera o grupo com 28 pontos e a classificação já está assegurada para o segundo Mundial de sua história depois do México, 1986. Estados Unidos e México, ambos com 25 pontos, ocupam as outras duas posições que dão acesso direto ao Qatar, com o elenco de Greg Berhalter em segundo lugar graças ao melhor saldo de gols. A Costa Rica, com 22 pontos, é a única ameaça para a classificação direta de México e Estados Unidos. Os costarriquenhos enfrentam os americanos em casa na quarta-feira, em uma rodada final em que os quatro jogos serão disputados simultaneamente. Costa Rica precisa golear. A Costa Rica, com a acelerada que deu na reta final destas eliminatórias, já tem assegurado pelo menos o quarto lugar no grupo, o que dá direito a uma repescagem contra uma seleção da Oceania. Em busca de sua terceira Copa do Mundo consecutiva, a seleção riquenha venceu cinco dos últimos seis jogos, incluindo a última vitória no domingo, fora de casa contra El Salvador, 2-1. A equipe de Keilow Navas ganhou assim uma última chance de tentar a vaga direta, quando receber os Estados Unidos na quarta-feira no Estádio Nacional de São José. Para conseguir isso, a Costa Rica precisa derrotar os Estados Unidos por pelo menos seis gols de diferença, ou, se a vitória não for tão esmagadora terá que torcer por uma derrota do México para El Salvador. Os Estados Unidos, animados pela goleada de 5 a 1 sobre o Panamá no domingo, com um hat-trick do astro Christian Pulisic, estão ansiosos para comemorar seu retorno a uma Copa do Mundo depois de não se classificarem para a Rússia 2018. El Salvador no Azteca, após uma participação irregular nas eliminatórias. O México terá a oportunidade de comemorar a classificação direta diante de seus torcedores no Estádio Azteca, contra o já eliminado El Salvador, sexto do grupo com 10 pontos. No domingo, Eutri teve que esperar até os 70 minutos para abrir o placar contra a Lanterna Honduras, mas acabou conquistando uma vitória por 1 a 0 com a qual ficou bem perto da classificação. O empate contra El Salvador já é suficiente para que os jogadores comandados pelo técnico argentino Gerardo Tata Martino não dependam da Costa Rica. Decepção do Panamá. Nas nuvens após seu retorno a uma Copa do Mundo, o Canadá fechará um torneio classificatório dos sonhos na quarta-feira, visitando a batida seleção do Panamá, no estádio Romel Fernandes. A equipe comandada pelo hispano Dinamarquês Thomas Christiansen tenta se recuperar do duplo golpe sofrido no domingo, quando foi goleada por 5 a 1 pelos Estados Unidos, que os deixou de fora da disputa por uma vaga no Mundial. Christiansen, que quer continuar comandando o Panamá, convocou seus jogadores para fazer uma boa partida diante de sua torcida contra o Canadá, que viveu um dia inesquecível no domingo com uma vitória por 4 a 0 sobre a Jamaica, garantindo a classificação. Duelo na parte de baixo, no Estádio Nacional de Kingston, Honduras tentará se despedir com uma primeira vitória contra a Jamaica. A equipe comandada pelo colombiano Hernão Bolilo, Gomes foi a grande decepção das eliminatórias, somando apenas quatro pontos e garantindo o último lugar do grupo. A Jamaica, por sua vez, é a penúltima com oito pontos e também ambiciona oferecer aos seus torcedores uma primeira vitória em casa. GBV, CL. A um saiba mais mais Nova Montana. Terceira geração da picape da Chevrolet chega em 2023. Mais vídeo. Idosa morre após ter braço arrancado durante assalto nos Estados Unidos. Mais dona do maior bumbum do Brasil é assediada na rua. Mais site revela conteúdo de documento confidencial dos militares americanos sobre ovnis. Mais vídeo. Jovem aponta arma para cabeça de aluna durante briga em porta de escola. Mais um gêmeo se tornou vegano, o outro comeu carne. Confira o resultado. Mais o que ocorre no cérebro quando morremos? cientistas já têm uma resposta mais pedra da morte do japão se parte depois de quase mil anos mais veja quais foram os carros mais roubados em sp mais truque para espremer limões vira mania nas redes sociais mai agência dos estados unidos alerta nunca lave carne de frango crua